Bem-vindos ao maior julgamento de cervejas do mundo. É assim a gente gosta de pensar, né? Porque é um julgamento que todo mundo se inscreve, todo mundo participa e é só ter a coragem de ser avaliado para ser um participante. Olha só que legal. Eu acho que assim, a gente é o julgamento mais honesto do mundo, porque a gente não sabe o que está tomando, a gente se arrisca aqui, quase morre tomando as brejas aí. Não, morrer eu não digo, mas caganeira dá. Ah, pera aí que eu vou pegar uma sour com frutas pra você. Com kefir. Esse é o programa que a gente avalia as cervejas dos inscritos. E daí tinha um amiguinho lá, um perdidão, um brameiro, que só pode ser perdidaço, um perdigão, né? Ele falou... Porra, recebe a cerveja de graça e ainda fala mal. Não, meu querido, tá um pouco errada essa frase. A gente recebe, ok, mas a gente não é que a gente fala mal, a gente fala o que tem no copo, é isso. E o contrário, a gente não recebe pra beber essa cerveja, porque a gente tá fazendo uma consultoria de gratuita. E a gente tá trabalhando aqui. Então a gente tá gastando também. Então tá. A gente fica elas por elas, beleza? Ninguém tá pedindo pra você. Ninguém é obrigado a mandar nada, cara. Exato. Você manda pra participa quer. Quem quer e quem gosta do nosso humor. E né? Quem tá aberto pra ouvir críticas. É, exato. Críticas e uma funetada, uma brincadeirinha. Então sem stalker nos amiguinhos. Então relaxa, mano. É, participa quem quer. Não gostou, não participa. Tudo bem. Mas tem muita gente participando. Isso é legal. A gente vai continuar enquanto tiver gente mandando breja. E. Graças a Deus, tá muita gente mandando beijo, então a gente vai continuar. Beleza? É isso, acabou. É isso. Produção! Olha, até parece... Não, parece até macho, né? Produção! Isso aqui tá meio barrenta. É, isso que eu ia falar, tá meio rejeito, né? Qual rejeito? De minério. Oi, não, mas tem uma lupulagem bem forte aqui, cara. É, pode ser lupulado no açude, ué. Não, mas tem um maracujazinho. Tá legal, tá legal. Fruta cítrica. É... Deu um problema aqui, professor. Tem um leve gramíneo. Tem um leve derramamento aqui? É. Caralho, já me mijei todo aqui. Tá gostosa. Traz um paninho, professor. Nossa. É que eu fui... Ali, ó, tem aqui, amor. Só fui sentir o aroma, mas acabei sentindo um pouco mais embaixo. Tem um gramíneo, mas... É, tem. Isso aí é que incomoda. Mas é pau, não é não. Tão gramíneo é gramíneo. Assim. Gramíneo de lúpulo que ficou muito... Não, não, não tá tão assim. Tá assim. Você me desculpa. Tem um herbal... É, tem um cítrico, um maracujazinho. Tem um maracujá, mas... Duplo americano. Vai, vamos gastar a palavra menos, né? É, na boca não tá tão legal. Tá um harsh. Eita, mas dá uma mudada na boca, né? Parece outra breja. Aí você entendeu o barro. Aí você veio... Foi ela feita... Tá com amargo. E uma secura. É, então. Mas essa daqui foi feita, tirou a costela do Adão e fez o... Do barro. Não, caralho, não tem nada a ver com o que você tá falando, velho. O Adão não foi moldado no barro? Sim, mas então. A costela foi a Eva, cara. Não tem nada a ver com o barro. É uma IPA. É, eu acho que o cara deu aquela caprichada no lúpulo, mas... Agora foi o lúpulo. Ah, não casou tão bem. O lúpulo não envelheceu também, porque ela não parece estar tão fresquinha assim. É, em geral... Tem um pouquinho de maçã verde, mas é pouquinho. Enfim, eu acho que assim, o que atrapalhou foi a turbidez da cerveja. Se ela tivesse mais clarificada, ela ia não trazer tanto sabor do lúpulo em suspensão, ela ia ficar mais limpa. Eu acho que isso aqui era pra ser uma New England, só que ela tá mais uma West Coast. É. Tá, ela deu uma oxidada que até a cor, você acha que você vê, pô, tá meio escura, ela oxidou e deu uma mudada na cor. É breja de prime, é breja de prime. Tem um pouquinho de... Clorofenol, cara. Bem aqui leve. Eu não peguei, não. Na já boca. Peguei mais em breja comercial do que isso aqui. Isso aqui tá bem de boa. É, eu peguei um medicinalzinho. Não, acho que tem. Acho que precisa cuidar um pouquinho o filtro de carvão ativo. E o ideal é usar dois, né? Mas, ou comprar um bom... E trocar ele com frequência. E trocar ele com frequência. Tá no caminho. É, uma IPA legal. Só que... Não dá pra avaliar tanta receita porque tem várias coisinhas aí na frente. Mas é, joga lúpulo mais pra frente. Não é, joga o harsh dela tá meio complicado. É, né? Jogou tudo no início aí. Teve até aquele outro programa lá que a gente falou que uma breja tava com harsh pra caralho. Daí o cara passou receita. Mano, era cada 15 minutos 30 gramas de lúpulo e pá, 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 pá. E não parava. Só parava no dry hop.
Daí ele falou, eu acho que eu dei uma errada aí. Ele viu aqueles vídeos da Brut, da Dogfish, que o cara vai adicionar 60, 30, não sei o quê. E aí... Vamos dar nota. Vamos lá. Cara, ela tá com... Como é que eu posso colocar isso de uma forma bem direta? Ela tá com gosto de IPA caseira. De poucas braçagens. Poucas braçagens, pouca experiência. Não... O aroma tá muito legal, só que o sabor, cara, tem um harsh, tem um pouquinho de maçã verde, então eu acho que tá é tão bem cuidado. Ajustar esses processos, então desde o lupulagem, jogar pouco no início da fervura, o dry hop não deixar tantos dias, cuidado com a água para não ter o clorofenol. E no envase da garrafa, não tentar minimizar o máximo possível de oxigênio, né? Exposição. Porque ela escureceu, eu tenho quase certeza que de por causa oxidação, disso, pode ser. E sempre você fazer uma maturação a frio, porque vai ajudar a decantar também e ficar mais. A gelatina também não faz. Neipa. É uma Neipa, é a primeira abraçagem desse cara. Olha, Galaxy Dourado. Ele falou que deu um problema, que caramelizou a panela lá, queimou o fundo. Foi tudo, né? Na primeira é assim, daí eu não faria uma cerveja tão pica de receita assim, faria uma mais de boa pra se der... Não tá tão ruim, mas assim, você consegue não sofrer tanto se der ruim, né? Primeiro que ele, acho que ele usou 30 gramas por litro, você não consegue perceber tanto lúpulo, porque essa caramelização acho que matou. Na primeira abraçagem o cara já foi 30 gramas por litro, hein? Por isso sabe que tem quando a última vez que eu fiz uma cerveja com 30 gramas por litro? Nunca fiz, não precisa de tanto. Eu fiz uma vez, com 25. Tá uma louca, não. Cara, o que eu posso falar é isso, acertar os processos e... E ela deu uma escurecida, né? Deu uma oxidada mesmo. Mas pra primeira breja, pô, tá melhor que muito das não tem tá melhor nenhum... que a minha primeira breja, super... com certeza. Não, a sua, com certeza. Você nem tomou. Mas eu já falo mal dela pra ninguém poder falar mal dela. Você falou que era a melhor cerveja do mundo. Não. Feita com 100% dry brew. Não, a primeira que eu fiz lá no curso do Jaime. Ah, do Jaime, né? Ainda foi nem você que fez. Cara, ó, IPA frutada. Produção! Você gosta que eu vou tomar tela, né? Desgraça. Porra, agora... Nossa, peraí, essa aqui merece. Peraí, desculpa. Pode colocar a trilha sonora que você quiser. Olha, mas merece, hein? Bolinha subindo, bonitinha. Ó, amarelinho. Você coloca na luz e dá um douradinho. Tem. Lúpulo, terceira batelada, sabe? Cansado já. Mas bem neutra, né? Bem neutra. Pega um pouquinho de mofo, bem leve, não compromete, mas já... É verdade, o sabor tá um pouco envelhecido. Tá, quase uma OGA, ó. Mas ela tem cara de jovem. Pra que vocês não sabem, a única cerveja que permite esse mofado, esse... É a OGA, então... Eu não tomaria, não. Você nunca tomou uma OGA? É legal. Mas não desse nível mofado, né, querido? Ah, tá, né? Pelo aroma, você sabe onde que ela tá. Então. Na fila do INSS. Mas como breja... A ideia aqui é tipo uma tá lembrando ou uma blondezinha. Não, mas a amargor dela tá mais acima. Não, mas eu acho que é a base... É uma pale ale ou uma IPA clara, entendeu? Será? Porque a amargor dela tá bem presente, a lupulagem também. Claro que ela não tá tão fresquinha, mas ela... Eu acho que é só malt pilsen aqui. E se for um American Blonde com citra, alguma coisa assim? Pode ser também, eu acho que é só malt base aqui. Não, então, eu acho que é uma blonde ale, uma bem levinha. Ela não envelheceu bem na garrafa não, cara. E não é culpa nossa não, porque a gente deixa tudo na geladeira aqui. É verdade. Não tem nada a envelhecer, tá parado no túnel do tempo ali, ó, paradinho. A gente só vai resgatar... Pelo contrário, ajuda, porque fica fazendo maturação a frio... Ó, até dá uma clarificada. É. Coisa que não devia ter. Nossa, o que tá super clarificado. Exato, pô. Ela tá um pouco terrosa. Ela tem um terroir. Então, não é terrosa, é... Não, ela tem um terroso. É um mofadinho, cara. O mofo tá ali na terra, ali, do lado das árvores. Sim, junto com aquele dedo meio solto, assim. Junto com os cogumelos, pô. Bora? Bora. Eu acho que tamo é isso. Estamos casadinhos na nota. Acho que é isso. Cara. Aqui eu acho que foi o. Foi um descuido. O frescor do invase, a forma como você invasou. Tem cara que eu vejo isso nas fotos. Não sei se acontece nesse caso, mas se acontecer com você, você tá fazendo cerveja, você quer mostrar para todo mundo que você tá fazendo invase e tal, e tomara que seja só nesse caso. O cara tá lá, ó, invasando a cerveja. Daí ele tá com um balde, mas o balde tá aberto. Ali, ó, esperando cair até mosca. Ele vai fazer a invase. O invase já vai envolver oxigênio. Infelizmente, quem faz prime, acontece isso.
Ainda bem que a levedura ali na garrafa, ela meio que consome oxigênio, mas ela já está numa fase que ela não precisa mais se multiplicar. Então ela não vai querer tanto oxigênio assim. Ela já está na fase que é só comer açúcar e soltar CO2. E daí o cara tira foto do balde ali para fora, daí as garrafas, daí ele faz ele pela torneirinha que seja, dá uma queda, daí ele fica esperando envasar todas as garrafas para depois cravar elas todas. Ah, daí o oxigênio já tá ali sambando na cara da sua breja. E é uma pale ale. É uma orange pale ale. É, o orange ficou na tua casa, né, amigo? Orange pale ale, receita do Leandro. Porém, utilizei casca de mimosa. Ao invés de laranja. Não sei o que é mimosa. É uma vaca? Parece que eu poderia ter colocado um pouco mais. Eu acho que sim. É mais dessa essência. Acho que é dessa casca aí, não sei o que. Pois não consegui perceber... Depois de garrafar. É, não percebi nem aqui quando chegou. Ô Chaves, deixa eu ver. Não, tá tudo escrito aqui. As palavras tá tudo certo. Você sentiu laranja aqui? Não. Essa orange, ela tem uma lupulagem, tá? Se não me engano, é o lúpulo Summit. Mas aqui faltou a laranja. No máximo doce. Na verdade, essa... O que é mimosa? É um tipo de laranja. Laranja é mimosa. Laranja boa, sabe qual que é? É a Bahia. Tá bom. É, enfim, tá bom. É isso aí. É, eu carregaria um pouco mais. Você viu que... Até você percebeu que não tava com a explosão que precisava. Enfim, ajusta na próxima, relaxa. Beleza? É o Gustavo Javier D'Artagnan. Vamos lá para a próxima. Estamos ansiosos? Estamos ansiosos. É aquela que a gente não vai acertar de jeito nenhum, porque essas cores que enganam. É de eu. Porque tem 20 estilos dessa mesma não, cor. Não, essa dá para acertar fácil. Eita, Glorinha! Ai, que vai delícia! Devagar. Já acenderam a churrasqueira, nem me chamaram pro churrasco. O vizinho, sabe o vizinho? Já tá assando a linguiça lá e o sambão tá comendo solto e você vai ficar ali, só sentindo o aroma e não vai participar da festa. O Cadu vai. Cadu foi convidado. Eu gosto porque... Nossa senhora, que freada de pneu, cara. Já é uma harmonização. Pô, mas parece borracha. Parece pingo d'ouro, que borracha. Borracha. Pingo d'ouro. Pingo d'ouro com uma borrachada. Não tem borracha nenhuma aqui. Olha! Câmera de bike? Não tem borracha. Não, tô... É uma house beer. Classicona, hein? Mertzen. Pela cor é Mertzen. Nossa, e base. Bem clarificada, bonita, vermelhona. Gostei, tá bem defumada. Demais. Nossa, muito bem feita. Espuma. Nossa, bem feita mesmo, hein? Tem um defeitinho, galera. Tem umas bolinhas grandes, mas passa. Cara, o amargor tá bem equilibrado, tá alto, mas tá equilibrado. Caralho. É, a drink bicho tá boa, dá pra tomar. É assim, é o tipo de breja que, parabéns pelo cervejeiro, tá muito bem feito, mas muito bem feita mesmo. Tá um pouco acima do que eu gostaria de defumado, beleza, mas é uma breja pra harmonizar. Pra mim... não é uma breja pra tu sentar e seco assim, sem comer nada e tomar. Pra mim tá no, na medida certa, tá um pouco menos do que a Ashland Kela, que é a... A mais conhecida. Bem, é bem porrada. É, mas é aqui com uma linguiçinha, com uns embutidos, daí vai show. Vai bem, cara, né? Tá muito bem feito. Tá melhor que a da Bamberg, filho. Não, eu... Eu acho melhor que muita house beer aí que mas tá aqui, aqui é puxadinho. Mas tem que ser a puxadinho, maioria, cara. A Bamberg é bem defumada também, não é? É, mas eu ainda acho menos que essa. Acho essa aqui melhor que a da Bamberg. Se pudesse tomar essa no lugar... Da Bamba eu tomaria. O que explica essa formação de espuma e tal, e até ela ter acabado bastante, não, bem rápido, foi a carbonatação, tá bem baixa. Para uma lager, para uma parte, então, tá bem baixa. Tá a carbonatação não, inglesa. Ela não, tá inglesa ela essa não misturou, carbonatação. É. Tá baixinha. Essa foi a cagada. Mas tá gostosa. Bora lá? Bora lá. Nunca pensei que ia dar uma nota dessa para uma rocha. Tá quase, hein? Isso aí, pra mim... Eu vou dar pelo desenvolvimento da receita, apesar de que no meu paladar tá um pouco defumada demais, mas a execução dela tá muito, muito legal. Só a carbonatação que, porra, daí eu tenho que descontar mesmo. Eu tenho que descontar pra um mim ponto era 4, mas pela isso. Carbonatação aí e as defeitinhos de espuma... Eu acho que ele fez em base sem prime, né? Deve ter sido, qualquer porque tá pressão, bem limpinho. Alguma coisa, mas perdeu um pouquinho. Mas, ó, tá amber, bonito. Mas bem feito. Que deixa é? Eu ler dessa vez. Você sempre lê, velho. Até pegar meu óculos aqui pra eu ler. Criança feliz, é isso. Marzen House Beer. Eu não preciso ler porque eu sabia que era essa breja antes. Tem um cachorro louco aqui, ó. Cervejaria Denny Beer. Água, malte de cevada, malte defumado, lúpulo e levedura.
22 IBU, 4.89. Ela parecia mais alcoólica, né? Eu senti. É, assim, parecia mais um 5,5, velho. É. Mas, cara, muito bem feita. Parece aquele do Thundercats, né? Aí... aquele que dirige o Taiga, né? Não é o Taiga que ele dirige. Só que ele é cinza, o Taiga. Parece daqueles dos ratos lá, Bikers from Mars lá. E tem o porquinho aqui, ó. Porquinho do lado, pra mostrar que é Rock Beer. Bacana, muito bem, bem feita, cara. Parabéns, hein, mano. Feito ano passado, 2019. Então é isso, meu querido. Vou até colocar aqui o óculos de viagem cervejeira. Quer participar? Não sei porque você está perguntando isso ainda, mas tem link na descrição. Não, não tem link. Tem endereço na descrição, endereço do Caduzinho aqui, você manda. E acondicione muito bem essas garrafas, toma cuidado com a tampinha. E envolve essa garrafa que ela pode estar quebrando. Ou você usa a garrafa PET. Não, a gente não julga, a gente adora. A gente quer que a cerveja chegue inteira. É isso. Beleza? Um abraço. Para embora. Até semana.